eu sou Renata Corsini e esse é o programa Por Dentro do Governo. Em 2011, a ONU propôs a redução do número de acidentes e mortes no trânsito em todo o mundo até 2020. O Brasil, por meio da Operação Rodovida, busca cumprir esse compromisso. É o que mostra pra gente o assessor de comunicação da Polícia Rodoviária Federal, Diego Brandão. É um acordo que diversos países assinaram, né, são signatários, e que tem uma... A proposta é que se tenha uma redução em todos esses países, proposto pela ONU, pela Organização das Nações Unidas, que se tenha uma redução do número de acidentes de trânsito e de mortes ocasionadas por acidentes de trânsito. Então, os países assinaram esse acordo para que durante a década de 2010 e 2020 a gente tenha essa redução de 50% do número de mortes. Então, esse esforço de Rodovida é para que a gente consiga atingir esse objetivo, na redução de 50%. Desde o início de Rodovida, 2011, a gente já reduziu em 40% em números relacionados à frota. E a intenção é que a gente chegue em 2020 com uma redução de 50% no número de mortes. Hoje a gente gira em mais ou menos 6 mil mortes por ano em rodovias federais. Olha, se você tem dúvidas sobre algum projeto ou ação do governo, de qualquer ministério, escreva para pordentrodogoverno@presidencia.gov.br. Informe o seu nome, a cidade onde você mora e o que você gostaria de saber. Até a próxima!